To celebrate the games of the 31st Olympiad. Dear friend, President of International Olympic Committee, amigo, the Olympic Champion Thomas Bach. Presidente do Conselho Internacional Thomas Bach. Brazilian authorities, autoridades brasileiras. Autoridades internacionais, international authorities. I'm the happiest man alive. Eu sou o homem mais feliz vivo. Eu sou o homem mais feliz do mundo. O melhor lugar do mundo é aqui. Vamos!